bicho folha arada e outros espertinhos. Um passeio pelo folclore de Marie França e Eliardo França. A raposa passara uma noite de cão, dormira pouco, um sonho estranho, na verdade, um pesadelo. Havia despertado-a em plena madrugada. Ela não pegou de novo num sono tranquilo, pois aquelas imagens apareciam em sua mente, dando-lhe uma sensação de angústia e medo. Dormia e acordava a cada meia hora. Era sempre a onça que aparecia em sua imaginação, ameaçando-a. Naquela mesma manhã, a onça, que estava cansada de ser enganada pela raposa, acordou decidida a resolver essa questão. Pensou no meio de atraí-la à sua gruta. Saiu caminhando a passos lentos e, quando se viu diante da árvore habitada pelos bugio, soltou fortes rugidos, naturalmente para chamar a atenção. Percebendo que os macacos voltaram-se para ela, urrou longamente e caiu estirado no chão. Vejam, disse um deles, a onça não está bem? Alguns mais curiosos e corajosos se aproximaram dela e diziam: será que a onça desmaiou? Porém, um deles disse num tom muito firme: a onça morreu! Bugio que é bugio pula de árvore em árvore, e assim fizeram. Foram espalhando aos quatro cantos da mata a notícia da morte daquela que era a maior ameaça aos animais que ali viviam. Não demorou e logo a novidade chegou aos ouvidos da raposa. Vieram bichos de todos os lados para olhar o corpo da onça. Pareciam contentíssimos. A raposa também veio, mas com muita prudência, desconfiada que era, olhava de longe e, quase escondida por trás de outros animais, gritou: a onça já espirrou? Pois meu avô, quando morreu, espirrou 3 vezes. A onça, para mostrar que estava verdadeiramente morta, espirrou 1, 2, 3 vezes. Foi então que voou o bicho para todos os lados. Saíram em disparada, afugentados. Ora, quem já viu morto espirrar? A raposa saiu desembestada, porém soltando gargalhadas. Furiosa, a onça pensou noutra maneira de apanhar sua presa. Por aqueles dias, havia na mata uma grande seca. Somente uma fonte na redondeza tinha ainda um pouco de água. Todos os animais eram obrigados a beber ali. A onça ficou dia e noite junto do poço à espreita da adversária. Nunca a raposa sentiu tanta sede. Ao final do terceiro dia, não aguentava mais. Decidiu ir beber e pensou que necessitava agir com astúcia. Procurou por uma colmeia e untou todo o seu corpo com mel. Depois se jogou, estendeu-se, rebolou-se no chão sobre um campo coberto de folhas secas, que pregaram aos seus pelos a ponto de torná-la irreconhecível. Ao entardecer, no lusco-fusco, foi à fonte. A onça olhou, olhou e, bastante intrigada, lhe perguntou: que bicho você é? Nunca vi alguém assim? A raposa respondeu com voz de disfarce: sou o bicho folharada. A onça, pelo sim e pelo não, disse ao estranho visitante: fique à vontade, beba quanto quiser. O bicho folharada desceu a rampa e meteu-se na água. Ah, que delícia, disse fartando-se. A onça ficou lá em cima, observando. Desconfiada, viu o tal animal beber e lhe pareceu que bebia demais, como quem tinha sede há muitos dias. Como bebe o bicho folharada? Comentou. A onça, que descobriu que ao redor dele algumas folhas boiavam na água, ficou ainda mais intrigada, porém mais atenta. A água amoleceu o mel e as folhas foram caindo uma a uma. A raposa, tão contente e satisfeita estava, que não percebeu. Porém, a onça reconheceu a adversária e pulou ferozmente sobre ela. Mas a danada da raposa
conseguiu fugir.